A luz está logo ali. Consigo vê-la, sei que todos conseguem, mas não alcanço. Algo me puxa, correntes me prendem. Não as enxergo. Mesmo assim, sinto a presença do que me atrasa. Tento, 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 tento. Utopias à parte, não sei o que me espera do outro lado, se eu conseguir quebrar esses laços metálicos imaginários. Apenas sei o que deixei para trás nessa caminhada escura. A luz está logo ali.